desejo que nada aconteça com a natureza e que a gente tenha um mundo melhor. As pessoas parem de se matar. Eu vou salvar o planeta para ter mais árvores. Para eles foi maravilhoso, né? Porque eu não sabia que não existia esse negócio, gente. É muito impressionante. E eu gostei muito do projeto. Da hora, legal. Eles ficaram muito felizes e satisfeitos, né, com essa atividade. Foi um novo para eles. Muitos municípios não têm uma sala de cinema no município. Ah, eu acho muito interessante o projeto. Acho importante para a gente também trabalhar na área e participar de um projeto desse. Para as crianças, né, que a gente vive aqui no meio do mato, aqui, que nem hoje, assistir um cinema, pô, nota 10. Essa experiência que vocês trouxeram foi ótima para despertar interesse no próprio povo e na comunidade. Né? Para mim, para minha família, para o nosso bairro foi marcante e a gente agradece tiver a presença de vocês de novo aqui. E esse trabalho que vocês estão fazendo com os jovens, principalmente com as crianças, né? Já é um trabalho de conscientização, que eu acredito que os alunos chegam em casa e conversam com os pais. Na verdade, eles acabam sendo multiplicadores. Ah, eu achei muito legal, porque eu conheci coisas que eu nunca pensava que eu ia conhecer. Foi uma experiência muito legal, eu gostei muito dos dois que vieram, eles ensinaram a gente bastante. Eles se encantaram, foi uma coisa assim, encantadora.